Ou sem claridade, né, você? Nós estamos aqui na livraria Entre Livros e tem uma frase que a Gema disse que é de Aristóteles. É uma frase muito antiga, mas que faz todo sentido nos dias de hoje. Gema Galgani. É sobre a esperança. A esperança, como dizia Aristóteles, é o sonho do homem acordado. Então não vamos perder a esperança. Teremos dias melhores. Vamos viver melhor, com mais alegria, com valores. Há uma carência realmente nesse momento de valores no mundo, eu diria. É uma crise no mundo. Mas a gente precisa mudar. E essa mudança vem dentro de cada um. Mude. E não perca a esperança. Afinal, vivemos para a esperança, pela esperança. Eu acredito profundamente que o homem é um ser de mudanças, é um ser que tem tudo de bom para dar certo. Então, vivamos pela esperança. Vivamos pela esperança. Obrigado, Gema. Eu é que agradeço essa manhã agradável aqui, né, na livraria, que é um cantinho gostoso que a gente sempre vem aqui tomar esse café, conversar. Rever amigos, muito prazeroso. E isso é viver, e isso é viver para a esperança, pela esperança. E a vida, só um recado também. É tudo tão simples. Viva com essa simplicidade, viva com amor, olhando o outro com os valores. Tudo é passageiro. E tem uma frase que diz assim: não se permita, de autoria da Mãe Teresa, que eu também gosto, não se permita que uma pessoa venha até você sem que se vá melhor e mais feliz. Então sejamos sempre felizes também. Também. Obrigado, Gema, mais Eu uma vez. É isso aí, pessoal. Um grande abraço. E aqui na minha companhia, você. Valci Vieira. Valci, Uma honra você vai conhecer a passar o dia professora todo. Gema. Você vai passar o dia todo, né, Valci? Com certeza. Começa cedo da manhã e até agora, quase Isso. meio-dia. É. Um abraço, Valci. Um abraço a você e a professora Gema, que Gema eu tenho a Galvani. honra de É, conhecê-la. verdade. Grande abraço.